Olá, galerinha! Iniciando mais um vídeo novo aqui no canal. Se você é novo ou nova por aqui, eu já te convido a se inscrever, a deixar seu like e ativar o sininho de notificações para toda vez que eu postar vídeo, vocês serem notificados de primeira mão. Bora lá para mais um vídeo então. Tô começando um vídeo aqui fora hoje, né? Tô com óculos, gente, que eu tava mexendo no computador, tá? Eu tenho que usar óculos, mas eu não uso, né? Mas enfim, vou gravar aqui pra vocês que a gente vai fazer uma fogueira, passar os marshmallows, e aí o Rafa vai tirar as madeiras aqui, ó. Já tirou, tá ali cortando, ó. Vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês. Hoje o dia tá bem frio. Bem frio não, hoje o dia tá... Choveu bastante. Depois parou, aí eu aproveitei, estendi aqui o uniforme do Rafa, né? Eu lavei ontem, esse aqui ontem a gente ficou o dia inteiro na correria, minha prima vem aqui, depois a gente vai fazer compra. E aí acabou que eu não estendi ontem. E o Rafa precisa pra amanhã. Mas já tá quase seco, ó. Tá quase seco. E é isso, galera. Esse óculos que eu uso aqui, ele é fraco, tá? Ele não é forte. Ele é 0,5, meio grau, não chega nem a ser 1 grau. E é isso. A oftalmo falou que eu tenho que usar o dia inteiro, mas eu não costumo não, gente. Aí quando dói muito minha cabeça, eu ponho um óculos, né? Pra mexer na TV, no celular, essas coisas. Mas é isso, vou mostrar aqui pra vocês. Vai ser muito legal. Fazendo arte aqui, fogueira aí, ó. Ô, gente, aqui, ó, a gente vai pôr aqui pra dar mais fogo. Aí a gente põe as madeiras assim, ó. Assim. Mas cadê o pão? Aí depois põe o fogo, ó. Assim, ó. Pai, assim. É. A gente vai pôr assim, só que eu não vou pôr agora porque tem mais madeira pra pôr. Ó, vem aqui, ó. Pôr aqui, ó. Ó. Ah, você tá pegando capá? Uhum. Rafael até pôs um banco ali pra ele? Uhum. É que o joelho dele tava doendo. Rafael. Só tô esperando. Aí aqui, pessoal, a gente trouxe a nossa mesa nova aqui pra fora, né? Tem a das crianças também, ó. As crianças têm uma azul, eu vou pedir pra eles trazer também, né? Pra ficar melhor. Aí, aqui, ó, tinha o milho, só que eu peguei o milho, tava mofado. Como fez 2 semanas que eu comprei ele na feira, estragou, gente. 4 espigas, foi pro lixo agora, não tinha o que fazer. Aí, ó, vai ter a batata doce que o Rafael quis comprar ontem, né? Pra pôr aqui na fogueira.
O queijo, ó. O queijo que a gente comprou foi R$25,70, ó. Vem 7 espetos. Pão de alho, só que não é pão de alho, é pão de cebola, né? E é uma delícia. Tinha um de alho, mas eu peguei de cebola porque a gente gostou, né? Da outra vez. E aqui tá os marshmallows, ó. Vocês viram colocando aí no palito, né? Eu não vou tirar o saquinho ainda, porque como ainda não começou a fogueira, não vou tirar, senão os mosquitos vão pousar. Eu emplastifiquei assim por causa dos mosquitos, né? Aí aqui tá o coração e embaixo tá as coxas, né? Da asa. Não tinha asa, tá, gente? Senão eu tinha comprado asa. O mercado lá tava sem asinha de frango, só tinha a coxinha da asa mesmo. Olha lá, a Clara já pegou, ó. Aí, ó. Só falta comprar uma cadeira. A próxima vez que a gente for lá naquele mercado, a gente pega aquela cadeira lá. Tá, mas pode ser na Mulher Maravilha igual a minha? Tinha? Pode. Se estiver lá, pode, tá bom? E aí, tem uma coca. E aí tem uma coca que sobrou de ontem, né? Que minha prima e meu tio veio. Aí eles almoçaram aqui em casa, aí sobrou uma coca. Sobrou uma coca não, metade da coca eu acho. Aí a gente vai tomar ela, né? E é isso, as crianças estão bem animadas, porque eles queriam muito essa fogueira. Olha o carpinteiro lá, o carpinteiro, ó. Trabalhando duro. Obrigada. É o resto. Cadê? Ó, tem mais tudo isso. Esse de mostarda caiu aqui? Mostarda? Pessoal, ó, meu dente caiu. Foi o tio Ricardo que arrancou, né? O meu tio. Ah, é, ó, tava nascendo outro dente atrás. Tá vendo aqui, ó? Não vou pôr a mão porque minha mão tá suja. Mas tava nascendo outro dente atrás, ó. Aí o tio dela arrancou. Eu tentei, o Rafa tentou, mas não conseguiu. Aí o tio dela foi lá e arrancou. Aí agora o dente vai andar, né, gente? Vai pra frente. E eu tive medo, hein? Eu não queria que arrancasse, que doía. Aí a fada do dente passou, né? Ó, o perlongão. Pega a raquete ali pra mim. Tá de olho Aí o nele? Braia tá ali, ó, acrescentando as madeiras. Tá de olho ainda? Já era, a fogueira tá feita. É que aqui vai ser rapidão. Entendeu? É, amor? É, porque o marshmallow rapidão já vai fazer, não vai ficar aceso bastante Ah, tempo. mas já colocou no E as outras coisas? Aí as outras coisas eu vou pôr na churrasqueira. Que churrasqueira? Aquela cinza lá. Mas não tem carvão. Fazer com madeira mesmo. Ah. Você acha? Pessoal, agora a gente vai ali na adega rapidão comprar carvão. Porque não vai ter como assar as outras coisas, sabe? A coração, a coxa. Aí a gente tá indo lá na adega. Aí é rapidão. Cadê a chave pra me trancar aqui? Você pegou minha chave? Vou pegar a chave aqui, pessoal, peraí. Ainda bem que tem uma adega aqui perto. Porque senão não ia ter como assar as outras coisas. Porque tem pouca madeira. Aí o Rafael falou assim, não vai dar certo. A gente assa na churrasqueira. A nossa elétrica tá... derreteu o fio, né? Fazendo uma nossa elétrica derreteu o fio. Não deu pro Rafael arrumar esse final de semana. A gente ia passar lá na Leroy Merlin ontem, mas aí a gente tava tão cansado, pessoal. Fomos lá no mercado, demorou bastante, sabe? Porque eu gravei bem. Nesse último vídeo que eu postei pra vocês, eu gravei bem lá no mercado, então demorou bastante. Aí acabou que a gente nem passou lá na Leroy Merlin pra comprar os fios, né? Deixamos pra próxima vez. E aí a gente vai lá rapidão, só comprar um carvão, né? Pra dar tempo de filmar pra vocês. Não quero que escureça, senão vai, né? Ficar ruim pra filmar. Tá ali, ó, puxando as pedras, ó, pra poder sair com o carro, porque senão o carro empaca ali, ó. Tem uma valeta, né? E se não tiver essas pedras, cai no buraco ali e aí, nossa, é um sacrifício pra tirar o carro. Aí toda vez que chove, o Rafael tem que mexer, ó. Teve uma vez que eu fui sair, ele não tava aí, ele tava viajando. Eu fui na feira, aí eu tive que fazer isso daí que ele tá fazendo, mas eu fui escapar de lixo, né? E a Mia tá ali, gente, ó, deitadona ali, ó. A Mia ali, ó.
Eita dona ali na rua. As crianças já estão lá dentro do carro, ó. E agora tá saindo um solzão, olha isso. Esse tempo é doidinho. Agora vai acender a churrasqueira? Não. Fogueira. A fogueira. Já acendeu a churrasqueira, né, Braia? Segura aí, meu irmão. Tá mal solzão. E eu vou cuidar. Deixa eu ir. Depois eu vou pedir. Você que vai colocar o fogo, Braia? Já entendi, papai. Mãe. Aqui. Vem que eu vou, velho. Não sei o que mais não. Tá molhado, você não tem nada. Vem. Tem que fazer assim. Força, começa. Tem que fazer isso. E aí, galera? Acho que vou pegar mais forte. E aí, galera? Vamos ver se pega. Precisa de mais papel. Não, precisa não. Ô pai. Ah, eu ia falar que tipo o papel aqui na ponta. Jogou tudo lugar, mesmo na fogueira. Eu falei, vem. Ah, cara, pegou um negocinho. Pega lá, Clara, tampa grande. Ixi, mano, pior que não tem. Pior que jogou o bagulho do ovo fora, né? Jogou, né, ontem? É. Então, pessoal, a gente ainda não vive na roça, né? A gente ainda tá na cidade aqui. Mas já estamos começando a treinar aí, ó. Quando a gente for pra roça aí, ó. Fogueira. Aqui, ó. E pedir pra Clara pegar a lanterna aqui, porque já vai... Lanterna não, lâmpada, né? De emergência. Porque já vai escurecer. E aí aqui fora ainda não tem luz, né? Aqui fora ainda não tem luz. Aí pra ligar, vou tirar meu óculos aqui, já tá pra mim ter tirado já. Vou guardar ele lá dentro, né? Por causa da fogueira. E é isso aí, ó. Já a gente vai assar um marshmallow ali. E o Brian ficou triste, né? Porque a gente foi lá comprar o churrasco não, o carvão. Quando voltou, a minha tava passando mal. Espumando pela boca, sabe? Tava ali na garagem, uns miados bem estranhos. E aí a gente não sabe o que aconteceu, né? Se ela comeu mato, porque às vezes quando ela come mato, ela vomita, sabe? E aí ela se escondeu ali e não quer nem que mexa com ela. Aí a gente tá de zóio aqui nela, né? Tomara que ela tenha comido mato. Vira e mexe, ela come mato e passa mal, sabe? Tomara que nenhum bicho tenha pegado ela, né? E ela não tenha comido veneno, né? Porque tem gente ruim, né, galera? Que bota veneno, né? E já tá escurecendo, hein? O avião lá, ó. Pessoal, e agora a fogueira pegou mesmo, hein? Pegou pra valer, ó. Pegou bem pegado. É, não fica muito perto não, Clara, que pegou seu vestido. Precisa pôr mais papel, não. Vou do outro lado. É, não, Clara. Põe mais papel, não. Chega. Tá. Clara tá pondo uns carvão ali, que eram uns carvão antigo. Porque não tá acendendo, não, com o carvão antigo. Aí ele vai trocar e pôr o novo. Clara, sai daí de cima. Começa legal. Já dá pra pôr marshmallow, Rafa? Tem que esperar. Espera fazer brasa. Ah, tá. Ele é experiente, viu, gente? Ele era da roça. Tem alguma coisa? Ele era da roça quando era pequeno. Pegou uma... Mãe, pode pegar.
rei do fogo. Tá bom, aí, Giovana, aí, tá bom? Eu sou o rei do fogo. Agora a fogueira aqui, pessoal, pegou bem. Oi, irmão? Não. Pegou bem agora, ó. Agora a fogueira, né, Braia? É. Tá pra valer. A churrasqueira ali... Opa, Braia. A churrasqueira ali, Rafael já acendeu, ó. Colocou carvão novo, né? Acendeu. E aí vai colocar as coisas ali, só que aí eu vou parar de gravar, porque o Rafael chamou o irmão dele mora aqui perto também, não é na mesma rua, mas é aqui perto. E aí, como ninguém sabe que eu gravo, né, pessoal? Aí eu vou parar de gravar, tá? Mas olha aí, ó. Show de bola. A gente gostou. Né, Clara? E aí, galera? A fogueira tá boa, né, Braia? É, muito. Galera, tô aproveitando aqui pra gravar enquanto eles não chegaram, ó. O Rafael já tá colocando ali, ó, as coisas na churrasqueira. Aqui é 1 quilo de asa. Ó, tudo de bravo. 1 quilo de asa. E tem mais 1 quilo lá, mas tá congelado. E agora ele vai colocar os coração. Tá com sal já aqui? Tá com sal, Rafa. Dia seguinte por aqui, pessoal. Acabei que não mostrei mais nada, né? Aí eu vou mostrar aqui como que ficou a bagunça de ontem, né? Da fogueira lá fora, né? Porque tem bastante brasa. O Rafa já foi trabalhar, né? Ele foi bem cedo. E aí é isso, galera. Vou mostrar aqui pra vocês como ficou. Ai, ai, ai. Acabamos de acordar. E foi muito bom, gente. Foi muito legal. A gente amou. Foi como se fosse uma festa, sabe? Foi muito legal mesmo. E esses momentos que fica, né, gente? Então, foi muito legal. E eu registrei, né? Vocês viram ali. E foi simples, né? Você vê um pouco dinheiro, foi uma diversão para as crianças. Eles adoraram. Aí a cozinha tá assim, ó. Tem bastante bagunça aqui na cozinha. A gente acabou de tomar café, né? Aí tem bastante louça pra me lavar, ó. Ali é comida que sobrou, né? Sobrou bastante coxa. Tem macarrão, arroz. Eu não mostrei pra vocês, né? Mas sobrou bastante coisa. E hoje tá um belo dia, gente, de sol. Ó, não vem se pegar as goiabas, ó. Já peguei ontem, caiu mais hoje. E tem que tirar, né? Os mosquitos só faz bichinho, né? Aí, ó. Ai, passou. Olha, gente, um maribondão. Gente, não sei o que é aquilo. Parece que é marimbondo. Tô até com medo. Se ele vir pra cá, eu vou entrar. Ó, aí tem essa brasa aí, ó. Que sobrou da fogueira. Foi muito legal. Tem a churrasqueira ali também pra me limpar. E tem carvão ali no chão, tá vendo? Ó? Aí depois, mais tarde, quando não baixar o sol,
eu venho pra cá e dou uma limpada aqui no quintal, né? Mas foi bem bacana, gente. Ficou muito legal, vocês viram aí, né? A gente adorou. E hoje é como o dia tá, ó. Hoje tá um dia lindo. Olha esse dia, gente. E como Deus é maravilhoso. Acordamos mais um dia, cheio de saúde. Deus cuidando de nós. Ó que maravilha, essa beleza de Deus. Ó. Muito bom, muito bom. Aí aqui, pessoal, é uma sacola de roupa que o Brian ganhou, ó. Da minha cunhada e do meu cunhado, né? Depois eu vou mostrar pra vocês. Roupas bem boas. Nossa, muito bom. E aí o galão d'água, né, que ficou aqui pra fora. Porque tava no carro, a gente acabou não comprando água. As baguncinhas que tava no carro, o Rafa tirou, né, que ele foi trabalhar. E ali tá a borracha, ó. Esse negócio preto aí é uma borrachona. Pra pôr no portão, né? E acabou que não colocamos, né? Não deu tempo. Vou falar pra vocês, acabei virando aqui, né? Que é melhor falar olhando pra vocês, né? Então, a folga do Rafa, gente, passar assim, impressionante. Já foi o sábado e domingo, é muito rápido. Quando ele não tá aqui, o dia, nossa, demora a passar. Mas quando ele tá, a folga voa, né, gente? Então, acabou que não deu tempo da gente fazer o que nós queríamos, que é arrancar esse murinho aqui, ó. Arrancar esse murinho aqui, ó. Que é muito ruim pra guardar o carro, né? Ainda mais agora que eu tô usando bastante o carro. O Rafael já é de boa, né, gente? Já tira de letra, né? Mas eu sofro pra guardar o carro, né? Consigo, né? Mas dá trabalho, sabe? E aí esse murinho vai botar aí, né, gente? Tá palhando a garagem, não tem cabimento um murinho aí. Então era pra ter tirado esse murinho e colocado aquela borracha no portão, porque aí o portão vai ficar com um buracão embaixo, sabe? Aí ele ia pregar, ele pegou até a ferramenta com o irmão dele emprestado, ia pregar essa borracha no portão. Ia não, vai, né? Não deu esse final de semana que passou, mas no outro ele vai fazer, né? E no outro também a gente tem bastante coisa pra fazer, mas vamos ver, né? Vamos ver aí como nós vai fazer, né? E essa semana tá cheia, uma semana cheia, vai ser uma semana com bastante coisa pra me fazer, porque é a última semana de férias das crianças, né? Semana que vem já volta às aulas, eu acho. Ainda não tenho certeza, mas é isso, porque a última reunião que teve na escola falou que a partir do dia 1 de fevereiro eles iam falar que dia ia voltar, que provavelmente ia ser lá pro dia 5, dia 4, por aí. Então, essa semana eu vou passar lá na escola, né? Pra mim já ver. Que quero comprar uma mochila pro Brian, porque a mochila que ele tem e que ele ganha da escola não é mais de rodinha, é de pôr nas costas. E ele carrega muito livro. Apesar de andar pouco, só descer e subir essa subida aqui, é muito pesado, sabe? Aí eu quero ver se consigo comprar uma mochila pro Brian. Mas aí eu vou lá no Brás. Não vou comprar aqui não, que tá muito caro. E também não vou comprar na Shopee. Porque quero ver, né, gente? Quer pegar na mão, quero ver. E pra Clara não vou comprar, porque a Clara já tem a dela de rodinha e tá boa. Só pra ele mesmo. Mas vai ser só isso mesmo que eu vou comprar. Porque a escola dá tudo, né, gente? Então eu não vou gastar dinheiro com uma coisa que a escola dá. Só a mochila mesmo, porque tem necessidade, né? E é isso, pessoal. Vou finalizar o vídeo por aqui, pra mim já poder postar pra vocês. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!